Fala aí, pessoal que acompanha os vídeos do canal Lucas em Filme. Eu sou o Ricardo Lucas e eu fiz uma pesquisa no canal entre os seguidores para saber aí sobre a preferência de marca para ferramentas elétricas, ferramentas para trabalhar com drywall e até mesmo ferramentas aí para outros ramos. Vocês estão vendo aí em cima da bancada todas as minhas ferramentas elétricas que eu tenho. Eu vou falar nesse vídeo aqui um pouco sobre as marcas, sobre essas ferramentas. Eu peço ajuda aí já de todos para deixar um like aí no vídeo. O canal só conta com o apoio do público. E vamos aí à nossa pesquisa. Pesquisa de preferência de marca para ferramentas elétricas. Acompanha aí que vocês vão entender. E eu fiz a pesquisa na barra comunidade do canal Lucas em Filme com a seguinte pergunta: qual a marca de ferramenta da sua preferência para fazer drywall? Escolha levando em conta qualidade e custo-benefício. E eu dei aí as seguintes opções: opção 1, Makita; 2, Dewalt; 3, Bosch; 4, Enril; e 5, outras, cite qual. E até o momento da gravação desse vídeo, a pesquisa já contava com 436 votos. E lembrando a todos que essa é uma pesquisa isenta de ação publicitária. É uma pesquisa apenas aí para ver com os meus seguidores qual é a preferência de marcas sobre ferramentas para trabalhar. E o resultado dessa pesquisa foi relativamente equilibrado, tendo aí a Dewalt na liderança. Nós temos aí o resultado final em Makita com 25% da preferência, a Dewalt com 52%, a Bosch com 15%, a Enril com 4% e outras marcas de ferramentas 4%. E como vocês podem perceber, o resultado foi bem equilibrado, dando metade da preferência para Dewalt e a outra metade bem distribuído entre as marcas, mostrando aí o potencial de todas as marcas perante a líder de preferência aqui dessa pesquisa. E agora aí com a representação dos gráficos, nós temos aí o gráfico de barra verticais e o gráfico pizza, que a gente pode ver bem aí a distribuição da preferência entre as marcas, com a Dewalt liderando e a outra metade do mercado aí tendo a preferência dividida entre as outras marcas de uma forma equilibrada. E eu quero agradecer a participação de todos aí, o pessoal que votou, o pessoal que colaborou com a pesquisa. Eu vou colocar aí na tela os comentários que foram feitos abaixo da pesquisa, né, de vários seguidores aí dando opinião, dando seu depoimento sobre quais os critérios que eles usam para comprar ferramentas, seguidores dando dicas aí sobre ferramentas elétricas. Vale muito a pena você acompanhar aí, ler esses comentários, e alguns seguidores aí falando de outras marcas, né, que não estavam na pesquisa, que eles consideram boas e consideram ótimas opções também para comprar aí no seu trabalho do dia a dia. E é isso aí, pessoal. E agora, voltando aqui na bancada com todas as minhas ferramentas elétricas, eu vou dar uma pequena e breve explicação. Vocês estão vendo aí todas as ferramentas elétricas que eu tenho. Obviamente, eu não comprei isso tudo de uma vez. Isso foi comprado ao longo da vida. E o meu maior critério aí para a escolha de marca tem a ver aí com o desempenho que a ferramenta vai ter para mim. Então, por exemplo, se é uma ferramenta de uso profissional, que eu vou usar muito, eu já dou preferência aí para uma marca de maior desempenho, que é uma marca que tem, que pode até ter um custo maior, mas eu sei que ela vai ter um maior desempenho numa vida profissional. E quando eu vou escolher uma ferramenta que eu vou usar pouco, uma ferramenta que eu vou usar ocasionalmente, então daí eu já vou mais para o custo-benefício. Eu já escolho aí marcas que não são a mais indicada para grandes performance, mas que dão conta de você fazer serviços aí eventuais, tendo aí um ótimo custo-benefício. Então, dessa forma, como é possível ver aqui nessa bancada, eu possuo aí ferramentas de diversas marcas. E eu vou dar uma resumida rápida aqui. Da marca Dewalt, eu tenho uma parafusadeira de drywall, que foi a minha primeira parafusadeira profissional de drywall. Eu fiquei praticamente uns 8 anos com essa máquina e ela ainda funciona. Eu tenho o meu nível a laser da Dewalt e tenho aqui
o martelete e furadeira da DeWalt também para uso profissional para trabalhar com drywall. E também uso aí em diversos outros ramos. Já estou também com esse equipamento aqui uns 10 anos junto com esse e esse. E depois eu acho que a marca de ferramenta que eu mais tenho é da Makita. Eu tenho uma parafusadeira universal com bateria da Makita. Tenho uma segunda parafusadeira para drywall, que eu comprei essa parafusadeira faz uns 2 anos, da Makita. Tenho uma furadeira de alto impacto semiprofissional da Makita. Isso aqui é um equipamento para marcenaria, uma plaina elétrica da Makita. E aqui eu tenho uma lixadeira treme-treme também da marca Makita. Então, é a ferramenta que eu mais compro aí, dentre todas, é da marca Makita. E da Skill, eu tenho uma parafusadeira Hobby. Eu uso muito essa parafusadeira para parafusar tomadas. Quando eu tenho que colocar tomadas em vários pontos, essa parafusadeira da Skill aqui é bem prática. Ela tem bateria e vem com o carregador. E eu tenho também uma serra circular da Skill, que como é uma ferramenta que eu não uso muito, eu uso ocasionalmente, então quando eu fui comprar era o melhor custo-benefício aí, a serra circular da Skill. E com relação à marca Bosch, eu tenho a parafusadeira Go da Bosch, que é muito boa aí também para trabalhar com elétrica, para trabalhar com pequenos trabalhos. Ela é portátil, muito prática de usar. Eu tenho a Trena Laser da Bosch e a minha Serra Mármore também é da Bosch. E com relação a essas outras marcas aqui, eu tenho uma Tico-Tico e uma furadeira Hobby da Black & Decker. E tenho aqui uma Tico-Tico de uma marca chinesa, Brox. Essa marca aqui, acho que nem existe mais. Então, esse tipo de equipamento chinês, quando quebra, você tem que jogar fora. Não tem jeito. Então, qual é a dica que eu dou? Eu uso essa Tico-Tico chinesa só para cortar a madeira bem mole e pequenos cortes. E quando a madeira é um pouco mais dura e o corte é um pouco maior, eu já uso a Black & Decker, que rende mais e eu vou ter um desempenho melhor. E a furadeira Hobby da Black & Decker eu uso aí como apoio quando eu preciso parafusar, quando eu preciso de um equipamento para fazer pequenos furos. Ela é uma furadeira boa, ela é uma furadeira leve e é que acaba sendo mais prática em pequenos serviços do que uma furadeira de alto impacto como essa, que é mais pesada, é maior. Por isso que é interessante ter dois modelos aí para trabalhos diferentes. Então, se a gente for levar em conta aqui a quantidade de ferramentas da mesma marca, pode-se dizer aí que eu tenho preferência pela Makita. É a marca aí que eu mais comprei ferramenta elétrica na minha vida. Mas não significa que eu não goste das outras. A DeWalt é uma marca fantástica para trabalhar. A Bosch também é uma marca fantástica. Essas marcas estilo Hobby são muito boas para fazer trabalhos eventuais. A própria Skill também, para trabalhos esporádicos, é uma marca muito boa. Então fica difícil a gente escolher uma marca só. Levando em conta aí o custo-benefício e o desempenho do equipamento, a gente acaba comprando aí equipamentos de múltiplas marcas para atender a gente de acordo com a necessidade. A grande dica que eu dou aí para o pessoal que quer comprar ferramenta é aquela que eu já falei. Se você precisa de uma ferramenta de alta performance que você vai usar muito, então você já compra uma marca aí mais consagrada, uma marca mais profissional. Agora, se você vai comprar uma ferramenta para usar de vez em quando, com um serviço pequeno, aí você já pode pegar uma ferramenta estilo Hobby, de uma marca que tem um preço melhor, uma marca mais barata que tem um custo-benefício aí para você estar economizando. E você vai ter o mesmo rendimento, tendo em vista que você vai usar menos essa ferramenta que tem aí um rendimento menor também. E é isso aí, pessoal. Obviamente eu não tenho todas as ferramentas que eu gostaria de ter. Eu ainda quero comprar mais ferramentas, ferramentas que fazem outras tarefas. A grande dica que eu dou para finalizar esse vídeo é que quando você comprar a sua ferramenta elétrica, você cuide muito bem dela. Dê manutenção, use a ferramenta somente para o destino que ela foi criada, né? Então, se você cuidar das suas ferramentas, você vai ter ela por muitos e muitos anos.
né? Não force a sua ferramenta. Não queira usar uma ferramenta hobby, por exemplo, para serrar uma madeira ou fazer uma tarefa profissional. Use a ferramenta para especificação que ela foi criada. E assim ela vai durar muito tempo e você não vai precisar comprar outra. Deixa aí nos comentários aí qual é a sua preferência de marca, como é que você enxerga esse contexto sobre ferramentas elétricas. Eu gostaria de saber aí a sua opinião. E para ajudar o canal também, deixa um like aí no vídeo. E a todos aí, um muito obrigado, forte abraço e fique com Deus.